Eloy, núcleo estabilizado. Hefesto está completamente sob controle. Então é melhor a gente começar logo a fusão. Tudo pronto. Gaia, abre a conexão, por favor. Pronto. E para concluir a fusão, precisamos excluir um código do Hefesto. Com cuidado. Redundante. Você tá dando bastante trabalho. Eric, pega a Beta. E aproveite para esmagar aquele inseto. Atrás de mim. Qual é? Acaba logo com isso. Agora sim, a festa começou. Finalmente. Tilda, prepare a Gaia e o Hefesto para transporte. Tilda! Eu falhei. Calma. Nem tudo tá perdido. Tilda! Mas que merda você tá fazendo? Impeça ela! Nem consigo vê-la! Beta. Vou. Onde eu tô? Ah, você acordou. O Gerard atingiu você bem forte quando atacou. Imagino que você ainda deve estar bastante dolorida. Eu garanto que estamos seguras. Ninguém detecta a gente aqui. Quer dizer, os outros Inites. Você deve ser a Tilda. Eu realmente não sabia. Se a Beta falaria sobre mim. Onde ela tá? Segura.
Ainda que ela não esteja onde gostaria, não está correndo risco. Nós temos que ver como resgatá-la, é claro que sim. Você só tem que se recuperar. Quando quiser, suba as escadas no fim do corredor e me encontre. Enquanto isso, eu vou fazer um lanche. Lanche? Ok. O que é isso? Alguns dos favoritos da minha coleção. Resgatados e guardados aqui pouco antes de eu ir embora. Pode olhar se quiser. Adoraria saber o que você pensa deles. Meu amigo morreu. Beta e Gaia se... Já terminou? Tenho assuntos mais importantes para me preocupar. Nós duas. Há muitas coisas que queremos salvar. Entre as quais estão as peças nesse cofre. Não há nada de errado em saborear mais um pouco desses tesouros. Ou suba logo aqui e vamos cuidar do trabalho. Você decide.